Sou o pessoal do canal do Avião, olha nós mais de uma vez aqui no aeroporto de Sorocaba, gravando algumas imagens aqui pra vocês, beleza? Daqui a pouco eu vou perder a imagem, pessoal, porque tem uma construção bem aqui na frente. Sem edição nenhuma, eu vou passar do outro lado. Vamos lá. O que dá pra gente fazer? Vou tentar 360 graus aqui. Vou pegar ele do outro lado aqui. Será que eu consigo? Se não conseguir no prazo de meio minuto, eu simplesmente desisto para não ficar muito longo o vídeo e não ficar muito vazio também. Vamos lá, cadê? Está lá, consegui. Olha só, pessoal, o trabalho que às vezes dá. Quando eu estou esperando que ele vira de um lado, ele vira do outro. Se eu soubesse que ele virar desse lado, eu ficaria desse lado da casa. Como eu imaginei que ele fosse arremeter, ou ele fosse virar do lado esquerdo, eu já vim do lado certo, mas enfim, eu estava do lado errado. Mas eu vou deixar essa parte sem editar até mesmo, para você ver muitas vezes a correria que a gente faz para fazer uma gravação. Às vezes é mais simples, mas às vezes é... Se a gente quer fazer uma gravação assim um pouco mais extensa, né? Às vezes dá um pouquinho mais de trabalho. Mas eu espero que ele faça esse pouso, porque a gente consegue um vídeo bem legal. E aparentemente, pessoal, ele vai fazer o pouso, porque ele tá jogando para a direita, e exatamente a direção do aeroporto. Então, olha só, ele tá inclinando, né? Já tá perdendo um pouquinho a altitude, a gente tá percebendo. E jogando meio que para a direita. Os galhos atrapalham um pouquinho a nossa visão, mas ainda está dando para a gente captar aqui. O sol também atrapalha um pouquinho, mas por enquanto a gente está conseguindo focar aqui para vocês. E está bem alto, aliás, né? Mas ele está inclinando para cá, dá a impressão que ele vai pousar assim. Impressão, né? Não sei se esse é só o trajeto dele mesmo ou se ele vai inclinar para cá mesmo. Espero não perder ele de vista quando o avião ali se mistura com as nuvens. Essa câmera aqui, ela perde o foco. Mas está virando para nós, pessoal, da impressão. É uma impressão minha só. Ele está indo reto, pessoal. Olha lá, tá vendo? Ele, às vezes eu perco um pouco do foco. Mas beleza, pessoal, eu fico por aqui, então um abraço e até a próxima, valeu!